depois com alguns quadros que têm uma certa ligação com o que vai expor minha filha, uhum. A Sabine. Sabine tem uma bela coleção grande, rica, de Barbie, isso daqui, sempre está a mesma coisa, está lá. E eu pensei, bom, vou fazer uma exposição com meus quadros, mas que tem uma ligação com isso. Depois com a Rubens Gershman, que é um grande artista, muito amigo meu, eu fiz as primeiras exposições dele, tem uma baleira de balas, assim, é uma caixa de morar, é uma, em cada coisa tem uma cabecinha de boneca, é uma beleza, está lá também, tem pau, vou te trazer para cá. E esse Ataíde também, entendeu? E Gilles Jacquard, que é uma, não é meu, mas é um amigo meu que vai emprestar para a exposição. E vai assim, aí a novidade vai ser também, eu tenho um celuloide, pintura do Walt Disney. Ah, que bacana! É uma bacané. E isso aqui vai estar muito bem com tanto um artista francês maravilhoso, René. Não, esse René Bertolot, eu te falei, Ranciac, Bernard Ranciac, tem um quadro dele lá. Ele tem um pequeno quadro, um cachorro com um calendário na boca. Então ele combina muito bem com o Walt Disney. E ele mesmo declarava, meu mestre é Walt Disney. Então vai ter assim, tem muita coisa ligando com as coisas da Sabine. Outras coisas não. Tem um que é o Jorge, tu vai ver outros quadros dele, Jorge Eduardo, hiperrealista maravilhoso, ele pintou um quadro, uma boneca, anos atrás, havia um concurso de Miss Centenário, então ele pintou essa boneca Miss Centenário. Então, todo artista, até Antônio Dias, está se limpando o quadro, muito bonito, quase um gato, geral, cuidado com o gato. Naquela época, anos 60 e pouco, havia militar em poder, mas ainda não estava aquele militar pior que foi mais tarde para a I-5. Foi em 64, 64, era mais brando. Uhum. Brando para o outro muito duro também. Talvez para o Dilma não era brando. A Dilma já não achava tão brando. Não. E aí vai ter ligação com outra coisa do Antônio Dias. Então vai ter outra, Roberto Magalhães, tem vários quadros lá atrás. Né? Uhum. Ele tem um tanque. São tanquistas, dois tanquistas, narigudos assim. O canel é uma vassoura que ele explora assim. Bom, isso é uma maravilha. Está lá fazendo a exposição. Vai por aí, vai. Então é uma exposição afetiva? É, podemos dizer afetiva da minha parte com os artistas e também da minha filha com as coisas dela. Uhum. Do acervo dela. Não devia ser exatamente, não vou casar tudo um com, mas se completa.